fazer a costeleta ao vinho, o que, que a gente precisa? Quem é o ingrediente principal aqui? É uma boa costeleta suína. Eu vou tirar do prato, deixa eu pôr meu óculos primeiro. Aí eu vou tirar do prato para vocês terem ideia de que pedaço é esse do porco. Isso aqui, esse pedaço aqui, é a copa do porco, tá? É o lombo do porco chegando lá na frente. Seria a prime rib do bovino, né? O que que acontece? Acontece que no Brasil a gente tira com esse osso aqui, ó. Esse osso aqui é o osso de cima, é o osso da coluna, tá? Na sequência dele, nós teríamos o osso da costela. Mas isso aqui nos frigoríficos do Brasil, o cara já tira a costela para vender a costela separada. E esse corte aqui vem lá na pontinha do lombo, tá? Supermercados que compram aquele lombo inteiro ainda, vem lá na pontinha do lombo, quase chegando no pescoço, ele teria ripas de costela aqui. Por isso são costeletas, tá? A copa do porco com o osso, costeleta. Tá com esse osso aqui, então eu continuo chamando de costeletas. Por que que ele é um belo prato para a gente fazer um cozido ou um assado? Porque ele é mais gordo que o normal, tá? Ele tem muito boa quantidade de gordura entremeada na carne. Isso dá muito sabor e muita textura. Então vamos lá, temperar. Salzinho. Pimentinha. Salzinho do lado de cá também. Aí tá bom. Nossa carne tá aqui bacana. Ah, já temperadinha. Que mais que a gente precisa fazer com ela? Nós vamos passar levemente pela farinha. Lembrei de uma coisa importante. Ligar o forno. Primeira coisa, liga o forno, hein? Ah, o forno vai ter que estar quente. Quando a gente tirar a panela daqui, passar pro forno, o forno vai ter que estar bem quente, tá? Eu já liguei o meu aqui, ó, numa temperatura aí de 220, 230 graus. Tem que ficar bem quente pra gente terminar o prato no forno. Então, não se esqueça. A hora que você começar a trabalhar a carne, você já liga o forno para ele aquecer realmente uns 20 minutos, tá? Então, isso é importantíssimo. Então, vamos passar ela aqui, ó. Farinha. Não precisa ser demais, deixa ele quietinho aqui. Aí. Eu conto mais ou menos um pedaço por pessoa. É muito gostoso. Cada pedaço desse vai dar mais ou menos uns 220 a 250 gramas de carne. Aí agora aqui é o seguinte. Nós vamos fritar isso aqui no óleo de canola. Por que eu vou usar óleo de canola? Porque o óleo de canola é muito mais resistente ao fogo. Como isso aqui vai para o forno, nosso óleo não vai queimar. Deixa eu aquecer aqui. E como sempre, né, para saborizar e ficar o cheiro gostoso, vamos pôr um alecrimzinho. Ah, só para entrar o perfume delicioso do alecrim. E que combina muito bem, né? O alecrim não pode esquecer nunca. Combina muito com tudo, mas com carne de porco especialmente. Vamos lá então dourar as nossas costeletas. Eu digo dourar, não é uma coisa demorada, tá? Vai ser uma coisa aí uns 3 minutos aqui, minuto e meio mais ou menos de cada lado, a gente consegue fazer isso. Enquanto isso, quais são os demais ingredientes que a gente vai utilizar? Vamos preparar aqui, ó, cebola, o salsão e a principal novidade, beterraba. Por que eu vou usar beterraba? É o mirepoix? É o mirepoix. No lugar da cenoura, estou usando beterraba. Vai entrar com o adocicado dela perfeitamente. Só que vai intensificar a cor, porque eu vou usar vinho tinto.
Então ela vai dar o adocicado, vai passar textura e vai entrar fortemente com a cor. Só a gente precisa agora é picar essas coisas aqui, que saiu a carne, entram elas. Vamos lá. Vamos virar carne. Ó. Já deu uma selada. A gente vira. E aqui agora, ó, mais um minuto e meio. Bom, já tá selado. Isso aqui não é para ficar fritando, tá? Que isso aqui vai cozinhar e vai pro forno ainda. Só isso aqui realmente é o que a gente precisa. Aqui na mesma panela, deixa isso aqui quietinho aqui reservado. Na mesma panela aqui a gente faz o quê? Esses ingredientes aqui. Aqui agora você já vai começar a ver uma coisa interessante. A beterraba já começa a passar toda a cor dela para a cebola, tá? E fazer uma base aqui de cor e de doçura de todos esses ingredientes, tá? Isso aqui nós vamos refogar por uns 5 minutos aqui, tá? Ó, passado esse tempo aí, o que, que a gente tem aqui? Ó, um belo refogado. A beterraba já passando cor para tudo, cor e sabor, salsão também. E aí aquela farinha que a gente passou no, na carne, olha ela aqui, fazendo uma base muito legal para o nosso molho. O que, que a gente precisa fazer? Vamos deglaçar isso aqui. Vinho tinto, seco, um vinho legal. Né? Uma boa quantidade de vinho. E isso aí a gente pode completar com água. Se você quiser bem forte, se você gosta de deixar bem forte, você pode colocar só vinho. Ó, o que eu estou fazendo? Estou soltando... Aproveitando a entrada do líquido, soltando bem o fundo aqui, ó, para colocar a carne e em seguida mandar isso aqui pro forno. Aí, beleza, ó. Forno tá bem quente? Forno tá bem quente, do jeito que a gente quer. Então aqui agora, ó, ó, soltou bem já, tá vendo, ó? O líquido começou a ferver, ó, já soltou, já tô com todos os sabores aqui. Deixa eu só dar uma testadinha aqui. Sal e pimenta. Uma pitada de sal. Mais uma pimentinha. E ó, louro. E cravo. E já voltamos aqui às costeletas. Sim. Tá faltando um pouquinho para dar o nível. Vamos lá, vou pôr um pouquinho de vinho. E um golinho de água. Isso aqui agora vai pro forno assim que ferver, tá? Espera ferver. Então, tá fervendo. Vamos lá, já tá no jeito, ó. Pro forno. E agora no forno, meia hora. Passada meia hora então, ó. Vamos lá. Ele já tá bacana. Desliga o forno. E cuidado, hein, gente. Quando a gente põe uma frigideira ou uma panela no forno, que não é assadeira, para não queimar a mão. Ó. Vira o cabo numa posição que você não vá botar a mão no cabo, tá? E senão você vai queimar a mão e vai pôr a culpa em mim. Ai, tá aí, falou para pôr a frigideira no forno. Então isso aqui agora é assim. Vamos acertar o molho? Vamos. Então, primeira coisa, tira a carne. A carne está prontíssima, super macia. Vamos retirar a carne aqui. Assim, e aí rapidamente vamos acertar o molho, sabor, deixar ele na temperatura adequada de serviço,
Vamos lá agora, ó. Tá bonito, tá lindo. Textura. Textura tá ótima. Parando na colher? Tá parando. Então a textura tá bem legal. Ó. Aproveitar essa lateral aqui também. E aí, o que, que eu gosto de fazer? Eu gosto de terminar com um pouco de manteiga. Então eu vou pôr um pouco de manteiga nele aqui. Vai dar brilho. Vai melhorar ainda mais a nossa textura. E assim que eu dissolver a manteiga, eu provo. Tá ótimo. Não falta nada. Tá bem gostoso mesmo. Uma delícia. Então, feito isso, é só apresentar. Eu vou servir ele com purê de alho. Quer a receita do purê de alho? É só acessar aqui. Vamos lá então servir com o nosso purê. Assim, um pedaço da nossa carne. Assim. E agora o molho, ó. Aqui agora a opção sua. Você quer peneirar para não ir os pedaços? Eu gosto dele pedaçudo. Sempre gostei dele pedaçudo. Ah, então eu venho e pego ele aqui e ponho o molho sobre a carne. Dá para pôr um raminho de alecrim? Dá, porque a gente usou alecrim. Então dá para pôr um alecrimzinho aqui assim. Porque o que a gente quer é que você coma bem e beba bem, para ser muito mais feliz aqui cozinhando com o Chef Taíco. Esses vídeos que estão aqui são os últimos vídeos que nós fizemos. Toda semana a gente tem vídeo novo. Para você não ter trabalho para procurar, você faz o seguinte: você se inscreve aqui, ó, no nosso channel aqui no YouTube, tá? Você se inscreveu, toda semana você recebe o vídeo novo, atualizado. Não esquece de curtir lá para dizer que foi legal. E além desses vídeos, você ainda vai receber boas dicas, dicas na feira e todo o trabalho que a gente fizer, tá? Se inscreve aí, você vai ver cada coisa legal.